pessoal, tudo bem com vocês? Hoje chegou o grande dia, olha como a minha mesa está repleta de cores. Hoje chegou o dia da salada. Gente, eu vou fazer para vocês hoje, aqui a gente conhece como salada tropical, salada agridoce, e eu vou trazer hoje para vocês essa maravilha, porque vocês não vão errar com essa salada no seu Natal. Então, bora lá. Lembrando, gente, que todos esses ingredientes estão na descrição do vídeo e qualquer dúvida vocês podem me chamar nos comentários que eu estarei aqui prontamente para atender e responder vocês. Então vamos lá começar aqui com os nossos ingredientes. Gente, também eu vou mostrar para vocês aqui todos os ingredientes que eu vou usar. Se você quiser tirar alguns ou acrescentar outros, não tem problema. Fica a critério de vocês tirar ou acrescentar algum dos ingredientes que eu tenho aqui. Eu vou começar aqui, gente. Ó, já peguei essa vasilha aqui bem grande, aonde eu estarei distribuindo todos os alimentos aqui. Mas eu vou começar com vocês. Eu vou dar uma pausa no vídeo para me pegar aqui uma panela e explicar para vocês o que que a gente vai fazer agora, tá? Olha, gente, tá aqui a minha panela, ó, com pouca água. Só um pouquinho de água. Quando for levar no fogo, eu vou colocar uma pitada de sal. E eu vou colocar aqui nessa panela os meus ingredientes que vão cozinhar al dente. Gente, é 3 minutinhos que você vai deixar ela no fogo. Você vai colocar os ingredientes na sua panela que levar no fogo. E quando ele levantar a fervura, quando aquela água começar a ferver, você já pode desligar e colocar debaixo da torneira, mas eu vou mostrar tudo pra vocês. Então, vamos lá. Eu vou cortar aqui, ó. Eu vou levar no fogo, gente, vagem, cenoura. Eu vou fazer muita salada, gente, porque é ali pro aniversário do meu sogro. Então, vai ser muita salada. Então, eu vou levar no fogo vagem, cenoura, 2 cebolas e 3 batatinhas. Esses ingredientes aqui, eu vou levar no fogo. Lembrando também, gente, aqui, ó, eu já vou levar lá no fogo também, que minha água já está esquentando. Eu vou colocar ovos de codorna. E eu vou deixar uma dica pra vocês. Quando vocês forem cozinhar ovos de codorna, na água de levar pra cozinhar, vocês colocam um pouco de vinagre, porque isso ajuda muito a tirar a casca do ovo de codorna, tá bom? Então vamos lá, eu vou descascar aqui os ingredientes e levar aqui no fogo. A vagem, eu vou só tirar aqui, gente, ó, as pontinhas dela e vou deixar ela grande. Já vou colocando aqui. Eu já lavei todos esses ingredientes, tá, gente? Pra facilitar aqui e andar mais rápido. Os pedaços, gente, sempre serão grandes, tá? Vou cortando aqui e vou mostrar pra vocês. Thank you.
Olha, eu vou colocar uma pitadinha de sal, porque daí ela já cozinha, temperada, né? E aí agora eu vou levar essa panela aqui ao fogo e volto aqui com vocês pra gente já ir montando, tá bom? Olha, gente, já estou aqui com minha vasilha, tô achando ela pequena porque eu tenho que fazer muita salada, mas vamos lá. Primeiro eu vou pegar as minhas alfaces, ó, colocar elas aqui do lado. Em outra forma mais aberta, vocês vão ver como vai ficar lindo. Eu já lavei elas, tá? Então, vocês vão pegando as folhas maiores e vamos arrumar aqui do lado, porque também tem que ficar bonito, né, gente? Não é só gostoso. Ficar muito grande, você pode quebrar e já deixo quebrado aqui dentro. Porque vai usar, tá? Olha. Você arrudia, tá, gente? Arrudia a sua vasilha toda aqui com alface. Olha só como que já ficou. Aí as outras aqui que sobrar, eu já vou. Gente, nunca corte as suas folhas. Sempre rasga o contato com a sua folha. O contato da sua folha com a faca, com o alumínio, ela altera, entendeu? A sua folha, ela murcha. Então, você nunca corta com a faca. Vai rasgando, tá? Todas as folhas que você for colocar aqui dentro. Aí, eu vou colocar ela aqui do lado. E agora, a selga, você pode cortar, tá? Você não corta rúcula, alface, repolho nessa salada aqui. Agora a acelga, ó, eu vou cortar ela assim. Já fiz salada de acelga aí pra vocês, né? Então, ó, vou cortar ela. Olha, eu vou cortar ela, gente, só esse talo aqui branco, tá? Esse restante aqui, ó, que sobrou, nós vamos só rasgar ela aqui dentro, ó. Vai só rasgando. Agora aqui novamente. Vamos cortar novamente aqui só os talos. Vocês vão ver, gente, o molho dessa salada aqui, que é o que diferencia ela. O molho dela é maravilhoso. De novo, ó, vamos rasgar aqui. Você vai pegando e rasgando, gente, que isso aqui no prato fica uma maravilha. Tô achando é pequena essa vasilha, com tanto de salada. Ó, aí joga aqui. Jogou aqui. Essas outras aqui eu não vou cortar. Agora nós vamos pra parte do repolho. Eu vou ensinar um truque pra vocês com o repolho. Já deixei essa vasilha aqui. Ó, vou cortar ele aqui ao meio. Isso aqui eu vou reservar porque eu não vou usar. E aqui eu já lavei ele todinho. Então você vai abrir o seu repolho aqui, ó. Esses pedação mesmo, tá, gente? Ó. Pode deixar esse talo duro que já eu vou dar um truque aqui pra vocês que o seu repolho vai ficar top. Ó, desse jeito aqui mesmo você vai deixar, tá? Gente, aí tá aqui, vou reservar aqui essas folhas e o repolho, que já eu vou ensinar o truque pra vocês. Agora, aqui nessa tigela, eu vou cortar todas as frutas aqui nessa tigela. Vou cortar aqui o tomate, ó, eu peguei esses pequenininhos aqui. Só
só no meio que eu vou cortar eles, tá, gente? Pode ir cortando numa vasilha separada, depois a gente junta. Agora esses daqui eu vou cortar eles assim, ó. Meia lua. Se você não tiver desse pequeno, você só corta esse grande meia lua. Não precisa tirar a semente, tá, gente? Se você quiser tirar, você tira. Eu não tiro. Isso aqui tá estragado, não vou colocar. Gente, vocês estão ouvindo pinto cantando aí, galinha, galo, porque tá bem cedinho aqui, tá? Ó, cortei. Agora nós vamos pra parte das uvas. Só ao meio também, tá, gente? Ou se você achar daquela uva pequenininha, você pode deixar ela inteira. Mas eu gosto dessa aqui cortada ao meio. Olha, gente, tudo vocês vão cortando em meia lua. Eu tirei, pode ver que tá tudo durinho, ó, não tem nada desmanchando. Você tem que tomar muito cuidado nessa hora aqui, muita atenção. Não tirar o olho do fogo pra ela não cozinhar demais. Cozinhou demais, eu vou deixar um truque pra vocês. Você coloca direto ela na água com gelo dentro. Ela dá uma endurecida. Então, agora aqui, ó, eu vou ligar minha torneira aqui. Eu tenho esse escorredor aqui de macarrão. Já vou ligar e vou jogar um pouco aqui, gente. Olha o truque aqui num repolho, ó. Essa água quente aqui um pouco, você joga em cima do repolho, que você vai dar uma quebrada nele. Ó. Jogou aqui, você continua aqui deixando, tirar essa bacia aqui que eu coloquei para parar a água quente. Ó, você deixa ela aqui com água em abundância para ela esfriar bem rápido, porque se você deixar ela dentro da água quente, ela vai continuar cozinhando. E se você tirar ela aqui e não esfriar ela, ela também com a quentura dela mesma, ela vai continuar esfriando. Então, gente, agora eu vou jogar esse repolho aqui, ó. Só a água quente, é só pra dar uma amolecida nele, tá? Ó. Vou escorrer novamente aqui. Essa água aqui embaixo tá quente. E pronto. Agora vamos lá pra mesa com essa verdura. Olha aqui, gente, ó, já cortei as frutas aqui, ó, maçã, manga, laranja, uva, os tomates. Agora eu vou cortar aqui esse pepino. Olha aqui, gente, ó, a importância desse ralinho. Tá vendo a maravilha de você ter um ralo desse em casa? Isso aqui facilita demais a vida da gente, ó. Vou cortar na faca. Pronto. Agora eu vou cortar por último aqui, gente, ó. Pode ser mussarela. No meu caso aqui é mussarela. E pode ser aquele queijo Minas Frescal, aquele queijo branco mesmo, tá? Eu tô usando queijo mussarela.
Olha, aqui também eu vou colocar uma lata de ervilha e milho verde. Fica também a gosto de vocês, tá? E vou colocar aqui também, gente, ó, palmito. Esse daqui é comprado, enlatado, vocês colocam também e ficam a gosto de vocês, tá bom? Agora aqui eu vou misturar aqui essas frutas. Ó, misturei aqui, vou reservar. Olha, gente, agora eu vou pegar as verduras que estavam quentes, ó. Vou colocar aqui. Vou ter que dividir em duas vasilhas, porque não vai caber tudo. Olha. Colocamos aqui. Agora eu vou misturar. Todas elas aqui. Ó, misturou. Eu vou fazer duas vasilhas, tá, gente? Olha aqui, gente. Já peguei outra vasilha mesmo, ó. E já tô misturando. Que vai ficar duas vasilhas de... E agora aqui, ó, eu vou pegar aqui, eu já misturei, né? Mas vamos pegando aos poucos aqui, ó, e colocando em cada vasilha. Já fica a dica aí pra vocês, ó. Se não couber tudo em uma vasilha só, você coloca em duas vasilhas. Aí você vai pegando, ó, porque nas duas vai ficar as mesmas. Agora a parte dos tomates, olha que maravilha que tá ficando, né, gente? Olha, aí você só mistura aqui, gente. Vou, ó, os ovinhos de codorna, vai ser por cima mesmo só, tá bom? Fica também a gosto de vocês. Se vocês não quiserem colocar, não tem problema. Aqui, gente, eu colhi, ó, umas folhas de hortelã e lavei. E vou colocar aqui em cima também. Olha, das duas. E agora nós iremos pra parte aqui, ó, do nosso molho. Então, vamos lá, gente. Esse aqui eu não vou usar, só esse aqui. Olha... O molho que eu vou fazer aqui pra vocês, gente, dá pra qualquer tipo de salada. Mas pra essa tropical aqui, ele vai ficar mais gostoso. Os maribondos tá atacando aqui, acho que por causa das frutas. Então, eu vou colocar aqui, ó. Eu vou colocar vinagre. Mas se você tiver limão também, pode colocar limão. Mas eu vou fazer aqui com vinagre. Vinagre. Ó, o chimichurri, que dá pra salada também. Tô falando pra vocês, gente, que quando vocês conseguir esse tempero e vocês não vão ficar mais sem, pode ser também ervas finas. Vou colocar, ó, mostarda. E vou colocar maionese. Pera, pega uma colher pra mim. E aí, gente, vou colocar também pimenta do reino, que é também se vocês quiserem, tá? Mas esse molho aqui eu garanto pra vocês que é maravilhoso, tá? Coloquei aqui e vou colocar, gente, uma pitadinha de sal. E também você pode substituir o sal, se você quiser, por uma colher de mel, tá? Agora nós vamos mexer aqui. Bem mexido para essa maionese e a mostarda. Ó. Vou colocar mais chimichurri, tá, gente? E agora é só mexer. Temos o nosso molho pronto. Se você não quiser usar maionese ou tem alguma alergia, alguma restrição à maionese... Ou a mostarda, tem gente que não gosta de mostarda, você pode colocar esses ingredientes aqui e substituir a maionese e a mostarda
por creme de leite, tá, gente? Que vai ficar a mesma maravilha. Olha aqui, gente, ó. Que maravilha que ficou o nosso molho para salada. Agora, gente, eu vou deixar outra dica para vocês. Não coloque o molho da salada muito tempo antes de servir, tá? Aqui está preparado. Agora eu vou para casa do meu sogro, porque o almoço vai ser lá, é aniversário dele hoje. E eu não vou jogar isso aqui na salada agora, porque tá muito cedo agora, tipo às 7 horas da manhã. Então eu não vou jogar agora. Mas lá na casa da minha sogra, na hora de jogar o molho, eu vou mostrar tudo para vocês, tá bom? Então simbora para lá. Olha aqui como é que tá, ó. Tudo pronto. Só no jeito de jogar o molho. Mas não podemos jogar agora. Então tá aqui, gente, o nosso molho. Do que eu. Guarda aí, sabe por quê? Porque eu vou começar o vídeo do feijão tropeiro aqui, viu? Guarda aqui. Aqueles trem lá. Ah, tá. Gente, olha, coloquei aqui pra vocês. Aí lá em casa eu não tinha colocado azeite. Vou colocar azeite aqui, ó. Aí vai depender do tanto de salada de vocês. Coloquei aqui, vou misturar aqui, ó. E agora nós vamos jogar aqui em cima da salada, ó. E aí você só mistura se você quiser, senão esse molho aqui ele já entra. Então a nossa salada aqui já está finalizada, tá? Nós vamos só servir agora. Não, porque tem a outra. Então tu vem filmar isso aqui agora aqui. Deixa pros meninos. Deixa pros meninos. Deus nos acuda. Senta aqui.